como diz a notícia, as aulas da Escola Helena Colody devem voltar à normalidade em poucos dias. Lembra que nós mostramos aqui a interdição do colégio, as capas dos pais? Vamos ver como está a situação agora. E está quase tudo pronto. Do lado de fora recebeu o nosso centro, os últimos soques. Já está sedimentado aí o processo dessas obras de prédio. Conseguimos a liberação de 6 salas de aula, né, que já estão praticamente concluídas. E o nosso ano letivo começa a voltar ao normal. O prédio foi rejeitado pela Defesa Civil no início do ano, em fevereiro. O motivo foi que a estrutura apresentou algumas rachuras. Conforme os alunos estavam usando em uns de salas, o diretor acredita que em algum dia tudo volte ao normal. Para o período noturno, nós já atender todo o ensino médio, segundos e terceiros anos, a partir de hoje à noite já com a aula em caráter definitivo. Não mais esse rodízio. Algumas turmas ainda ficam nesse sistema. Nós ainda vamos ter o 9º ano B e o 7º A, que nós não vamos conseguir atender a totalidade nesse momento. A partir de manhã nós já entramos todos os 6º, 7º, 8º e 9º. E também o primeiro ano, o ensino médio do período da manhã. Ficando de fora apenas o 9º ano B e o 7º A. A partir do dia 10 a gente quer acreditar que já esteja aí mais uma sala beirada para que a gente possa ter a totalidade dos nossos alunos.